procurar. Eu vou procurar. Eu vou procurar. Eu é só o aquecimento. Vou procurar o brilho, procurar o brilho, procurar, procurar, procurar o brilho, procurar o brilho. Procura o brinco, procura o brinco, procura, procura, procura o brinco, procura o brinco, procura o brinco, procura, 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 vá, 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 vá. Procura o brinco, procura o brinco, procura, procura, procura o brinco, procura o brinco, procura o brinco, procura, procura, procura o brinco, procura o brinco. Vem, vem, vem no swing. Eu fui lá na Bahia, me bati com o gringo no meio da folia, perdi o brinco, fui lá na Bahia. Bati com um gringo no meio da folia. Vem, vem, eu vou procurar. Eu vou procurar. Eu vou procurar. Eu é agora, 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 vai, vai. Oi, vem. Procura o gringo. Procura o gringo, vai, vai. Procura o gringo. Opa aí. Procura o gringo. Procura o gringo. Procura o gringo. Empina essa bunda. Vou procurar o brinco, procurar o brinco. 83825430, nem Badega Produções. 87010540, Rock Bispo. Eu vou procurar. Eu vou procurar. Procura o brinco, procura o brinco, procura, procura, procura o brinco, procura o brinco, procura o brinco, procura, procura, procura o brinco, procura o brinco, procura o brinco, procura, procura, procura o brinco, procura o brinco. Piquinho, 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 segura piquinho, segura piquinho. Tem outra história aqui também que é sucesso. Outra história que é sucesso. Veio eu, Ney Badega e Henrique dentro do nosso carro esportivo. O Peugeot mais estourado de Salvador, fazendo a grande. De repente, a gente no Peugeot vinha duas meninas pra vir aqui pro Dipa. Duas meninas pedindo carona pra ir pro Dipa. Eu digo, bora, bora pro Dipa, bora. Aí entrou uma, a segunda ia entrar e falou, não vou não. Eu digo, não vai por quê? Só vou se eu levar meu cachorro. Eu falei, mentira. O carro não podia entrar ninguém, ele deixou as meninas entrar, a menina queria levar o cachorro. Ela falou, eu falei, qual é o nome do cachorro? Qual é o nome do cachorro? Curiosidade, como eu sou curioso, o nome do cachorro. Ai, é rabo. Falei, meu Deus. O nome do cachorro é rabão. Cachorro enorme, eu digo, nossa, que rabo grande. É que nem o cachorro daquela menina ali, ó. O cachorro dela, o rabo, é rabo grande, ué. Aí eu falei, bora, bora entrar no carro aí. Um, dois, Castor Pagodão, Castor Pagodão. Vem, vem pra cá com o rabo, vem, vem pra cá, vem, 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 vem pra cá, vem, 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 vem pra cá com o rabo, vem, vem pra cá com o rabo, vem, vem pra cá com o rabo, vem, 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 vem todo mundo, vem pra cá com o rabo, vem pra cá com o rabo, vem, vem pra cá com o rabo, vem, vem pra cá com o rabo, vem pra cá com o rabo, vem pra cá com o rabo. Agora descansa, descansa, descansa. Quando chega no Dipa, olha que eu vejo meu patrão Rock Bispo. De repente abriu a mala do carro, um verdadeiro paredão. Um verdadeiro paredão, cheio de uísque. Aí as meninas largou a gente, foi lá pra onde o Rock tava. Eu digo, que é isso? Um, dois, um, dois, três, vai! No paredão com o rabo, no paredão com o rabo. Empurra, piquinho, oi, oi. No paredão com o rabo, no paredão com o rabo, no paredão com o rabo, no paredão com o rabo. Vem, vem pra cá com o rabo. Vem, vem. No paredão, Carol, sua mãe deixou você vir pro Dipa. Alô, Carol. Piquinho, piquinho, piquinho. Atenção, Carol, sua mãe deixou você vir pro Dipa. Deixou? Então hoje é a quarta que pode. A quarta não pode, pode? Hoje pode, hoje pode, hoje pode, hoje pode, então. Uou! Um, dois, um, dois, três. O pode, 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 o quarta-feira pode. O pode, eita, toma aí. É o que Carol faz, meu Deus. Oi, oi, quarta-feira pode. Oi, pode.
pode, vai pode, vai pode, vai pode, vai pode, vai pode. No quarta-feira pode, vai pode, vai pode, vai pode, vai pode. Piquinho, piquinho, piquinho. Tem alguma menina aí que veio que a mãe não deixou? Queria vir hoje, mas a mãe não deixou. Tem outra menina aí, tem outra? É. Carla, Priscila. Tem outra que a mãe não é ela. A mãe não deixou vir. Diego. Disse que não podia vir terça, só quarta. Só quarta. Então mostra que pode, pode, hoje pode. Hoje pode. Carol, hoje pode, hoje pode. Hoje pode. Piquinho, piquinho. Um, dois, três. Oh, pode, oh, pode, vem, vem. Vai, pode, vai, pode. Eita, pode, família Speed, pode, vai, pode. Vai. No quarta-feira pode, vai, pode, vai, pode, vai, pode. Sai do mensagem, estourado, sai da Bahia. Vai, pode, vai, pode, vai, pode. No quarta-feira pode, olha o uísque no rabo. Pode, pode. Ei, o uísque no rabo, o uísque no rabo, o uísque vai, piquinho. Safadex, oh. Safadex.